Hello, my friend do quarto ano, como é que vocês estão? Vamos dar continuidade à nossa última aula. Bem, vamos para a página 15. Temos um pequeno exercício para resolver aqui, mas antes uma explicaçãozinha rápida dele, ok? Quem aqui já leu algum livro que não seja os livros do colégio? Se você pegar um livro, geralmente ele tem o título do livro. Ah, vamos dizer Harry Potter. Harry Potter. Em cima vai ter o nome da editora, que é a empresa que trouxe esse livro e está imprimindo esse livro para que você possa ler. Tem a ilustração, que é o desenho da capa. E o nome do autor, que é a pessoa que escreveu esse livro. Então, vamos falar um pouco disso aqui no inglês da nossa tarefa, certo? A página 15, ele deu um exemplo assim, ó. Ele botou um livro lá, a capa. E aqui em cima ele deu quatro palavras: author, que é o autor; illustrator, que é o ilustrador, a pessoa que fez o desenho; o publishing house, que é a editora; e o title, que é o título. Nós temos que achar cada um desses, certo? Então, devagarzinho a gente vai descobrindo. Aqui em cima, menorzinho, tem escrito River Stream. River Stream é a Publish House, é a editora que está publicando esse livro, certo? Abaixo dela tem um nome bem maior. Esse nomezão enorme aqui, ó. Tá escrito Matt Word Telling Time. É o título do livro. Geralmente o título do livro, ele é a maior palavra que você tem encontrado no livro, ok? Ele é o title. Então, ó, você já bota aqui editora e aqui embaixo o título em inglês. E agora os dois últimos. By Bridget Hills. Bridget Hills, ó, aqui, ó. By Bridget Hills. Quer dizer que quem escreveu foi a Bridget. Então, ó, ali já é o author. Você escreve aí que é o autor. E por último, que foi o que sobrou, é o Illustrator, que é a pessoa que desenhou a capa. Porque essa capa aqui, ó, é de desenho. Alguém teve que desenhar. E é o trabalho do Illustrator. Tá aqui o nome dele: Illustrator by Katia Lange. Então, Illustrator é a resposta, certo? Vamos lá, vira a página. Página 15. Na página 15, terceira questão, tem uma parte em branco. O que que eu quero aqui? Eu quero que você crie o seu próprio livro. Então, você vai criar a capa do seu livro. Tem que ter o título, o nome do autor, o nome do ilustrador e a editora. Então, ó, bote o título que você quiser. O nome do autor é o seu, porque é você que está fazendo. E o ilustrador também é você. Então, ó. Título do livro, desenho do livro, e aqui embaixo você vai escrever o seu nome assim, ó. By John. E aí, Illustrated by John também do lado, que é para mostrar que você é o ilustrador, certo? E aí aqui embaixo você vai escrever o que ele pede: o nome do autor, o nome do ilustrador e o nome da editora. A editora coloca o nome do seu colégio, Colégio Primavera, certo? Vamos lá. Página 17. Mais uma tarefinha a ser feita relacionada às horas. Ó, na sala de aula a gente mostrou como é que se lia as horas. Eu falei, existe um ponteiro maior que marca os minutos e um ponteiro menorzinho que marca a hora. Então, ó, o pessoal tem que escrever em inglês aí? Não, eu quero que você escreva o número mesmo, que eu quero saber se você sabe escrever que horas são, olhando por essa tarefa, ok? Olha só, aqui tem três relógios, você só precisa escrever que horas são. Vou dar a dica de um, do primeiro, a letra A. It's 5 o'clock. São 4 horas. Agora é com vocês, o B e o C, ok? Página 18 e 19, pessoal, não é um exercício, é só uma revisãozinha do que nós vimos agora há pouco, que foi essa matéria que falamos. Falamos um pouco sobre as horas, falamos um pouco sobre livros, títulos. E principalmente os números, porque você não vai saber ler as horas se você não souber falar os números em inglês. Só para relembrar,
Vá para a página 10. Na página 10 tem como se escreve e como eles são chamados, ok? Então, vá lá, faça uma revisãozinha básica, ó. Vou contar aqui até 10 rapidinho só para você relembrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem tudo aqui, ó. Escreva bem direitinho. Vou dar uma dica aqui. Pegue seu caderno e escreva no seu caderno de 1 até 69. Escreva ele por extenso, assim, ó, do jeito que está escrito aqui. Você só vai memorizar se você puder escrever ele, ok? Bom, pessoal, foi bem curto hoje, mas encerramos o capítulo 1. Próxima aula a gente se vê e dá início ao capítulo 2, ok? Estudem, qualquer dúvida é só me perguntar. Eu estou sempre aqui. Bye bye.